Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje a gente vai estar cuidando desse cavalo aqui, dessa égua, né? A gente comprou ela tá um pouco magra. E a gente observando ali o rabo dela só levantado, sabe? Primeiro momento a gente achou que ela tava no cio. Depois começa a mal observar direitinho e eu acredito que ela não esteja no cio. E sim, tá com carrapato. Lá debaixo do rabo. Aí a gente vai estar passando um remédio nela hoje. Tanto passando como dando um remédio pra ela. Pra tirar esses carrapatos dela, né? Porque ninguém merece ficar com carrapato grudado. Até pra ela engordar. É mais difícil, né? Tem mais dificuldade. Então, provavelmente essa magreza dela deve ser por conta desses carrapatos sugando ela também. E também carrapato, ele traz doença, né? Então, a gente vai estar passando um remédio e vou estar mostrando para vocês. Colocando ela aqui no breque. Breque é essa partezinha aqui do curral que a gente coloca animal quando vai vacinar, né? É mais seguro você colocar o animal aqui. É muito mais seguro a gente colocar o animal aqui, né? Porque apesar dela ser bem mansa, mas é um animal, né? Então a gente tem que ter toda a cautela, todo cuidado. Quando vai manusear um animal desse tamanho, né? Então, é bom a gente estar colocando ele aqui. Se você tiver, né, um cantinho desse, um breque, é bom. Aí coloca ela aqui nesse espaçozinho e aí coloca ali um pau para ela não passar, né? E amarra ali com a corda. Pronto, aí agora a gente vai estar cuidando dela aí, se Deus quiser, pra ela se livrar desses carrapatos. O que a gente vai estar dando para ela hoje aqui é o Ivomec. Esse aqui é o similar, né? O Ivermin. É a mesma coisa. É a mesma coisa do Ivomec. A gente tá utilizando aqui uma seringa nova. Esse medicamento é para aplicar, injetável, 50, 1 ml a cada 50 quilos. Aí, pessoal, já foi colocado aqui na seringa já? Aqui a gente tirou a seringa, a agulha, né? Porque esse medicamento aqui em bovinos, eles é recomendado aplicar subcutâneo. Já no equino, o recomendado é dar na boca. E também nos cachorros também a gente aplica? A gente aplica subcutâneo, né? Entre o couro e a carne. É. Nos cachorros. E nunca teve nada. Pronto, gente. Depois a gente já ter passado, já ter dado o remédio a ela, né? Ela é bem mansinha, mas ela fica assustada, né? É um animal. Agora a gente vai estar passando o remédio exatamente lá onde tem os carrapatos, viu? Vai estar xiringando o remédio lá para esses carrapatos sair. Olha, gente, estamos aqui na parte de trás aqui do animal, ó. Vocês, se eu puxar o zoom aqui, vocês vão perceber que tem carrapato. Tá com bastante carrapato aqui nessa parte. Tá vendo?
Todos esses pontinhos brancos aqui é carrapato. A gente vai ter que cuidar disso aí o mais rápido possível. Para o animal não ficar sofrendo, né? Então a gente vai estar aplicando aí o remédio para cair os carrapatos. Como fica lá, ó, naquela parte lá, eu vou estar segurando aqui a crina do cavalo. Vem pra dentro do curral, pra segurar aqui. Pronto, pessoal, já bem passado já, esses carrapatos eles vão começar a cair. Vão começar a cair porque esse remédio é muito bom. Muito bom e você encontra em qualquer... naquela loja de comprar remédio para animal mesmo. Agropecuária, né? Vocês encontram. Esse remédio é muito bom. Vai fazer os carrapatos tudo em cair. Quando os carrapatos começar a cair, eu vou mostrar pra vocês. Pra vocês verem a diferença do animal sem carrapato. Que ela tá... Vocês percebem aqui, ela tá com baixo... Tá bem magra assim, tá vendo essa parte, ó? Os carrapatos sugando também, né? Mas ela vai melhorar, se Deus quiser. Os carrapatos caindo, ela se alimenta até melhor, né? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Espero ter ajudado vocês de alguma forma aí. Pode estar aplicando tanto passando o remédio como aplicando o remédio na boca dela, via oral, que vai estar dando eficaz aí para a queda dos carrapatos. Quem estiver sofrendo aí com carrapato. E eu já vou deixando logo outra dica. E Vomec, ou aquele verminho ali pra carrapato em cachorro, é a melhor coisa, viu? Não dá carrapato de forma alguma. A gente aqui a gente tem 3 cachorros. E todos os 3 a gente aplica. E eles não têm carrapato. Então, se vocês puderem tá deixando o animalzinho de vocês sem carrapato, é maravilhoso, viu? Então, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, vocês comentam, compartilham. Deixa o joinha de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!